Gente, vamos dar um pulo até Paranaíba? Porque olha só esse caso. Ao fazer a intimação oficial de justiça, encontra um cachorro em situação de maus tratos em uma residência. Quem traz as informações é o Alex Santos. É, e um oficial de justiça de 45 anos encontrou um cachorro em situações de maus tratos no último sábado, ao fazer uma intimação de uma idosa de 65 anos em uma residência localizada no bairro Jardim América, aqui em Paranaíba. Conforme informações do boletim de ocorrência, esse oficial de justiça informou que foi até um imóvel realizar uma intimação, quando verificou que havia um cachorro de pequeno porte que estava magro e abatido. O oficial acabou acionando a polícia, que constatou que o animal estava em péssimas condições. O cão foi recolhido e foi levado para uma clínica veterinária, onde a médica responsável afirmou que ele estava com anemia, desnutrição e também precisaria realizar exames. Esse caso foi registrado como maus tratos na delegacia aqui de Paranaíba. Esse animal foi recolhido, né, e levado aí para essa clínica veterinária, onde segue nos cuidados.